Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. O gigante Maracanã, um estádio que muita gente considera a casa do futebol. Ah, e a partida já começou, hein? Borré! A metida de bola! Corte providencial do passe. Rodinei. Cuéllar. Rodolfo. René. Cuéllar. Martínez. Enzo Pérez. Borré! Vem o passe! Suárez tentou a metida de bola. Bola para fora. Borré. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. A metida de bola para frente. Fernandes. Isso que eu gosto. Muita movimentação no campo de ataque. Os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo. É por aí, Milton. E você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol. Para mim é assim, Milton. E cada vez mais. Você não pode ter um poste fixo. A não ser que seja um gênio, já não tem tantos gênios assim. Você tem que criar alternativas, opções para confundir a marcação e dar opção para o seu time. Vai marcar! Lá vem a batida! Olha lá! Gol! River Plate, 1 a 0. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Esse é um instinto do goleador. Quando você consegue entrar na área, ter sangue frio para acertar o chute e, o mais importante, fazer o gol. E ele demonstrou essa cara de sol. O River Plate mexeu no placar, 1 a 0. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Rodrigo Caio estava bem colocado, cortou a bola. Opa, foi uma falta claríssima. Rodinei. Cuéllar. Abriu o jogo lá na direita. Vai tentar o lançamento. Acabou errando. Meu Deus. Cuéllar. E a Arrascaeta. René. Chutou! Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. E a defesa levou a melhor na jogada. Metida de bola ali pro companheiro. E a Arrascaeta. Com a pontinha da chuteira. Enzo Pérez. Ele avança em direção à área. Bola enfiada entre a marcação. Diego Alves defende sem problemas. William Arão. O time não perdeu a chance. Fez 1 a 0.
Fernandes. Rodinei. O placar de 1 a 0 não traduz o domínio da equipe. Mandou a bola para o ataque. Chegou bem, recuperou a bola. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos fominha, sei lá. Rodrigo Caio. Cuéllar. Bruno Henrique. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bruno Henrique. Borré. Tentou o passe. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique para o segundo tempo. Por enquanto, 1 a 0. Vamos ver o que acontece no segundo tempo. Vai começar outra vez. Até agora, só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. Rodinei. Agora é a vez de Gabriel. Meteu ali pela direita. Enzo Pérez. Borré. Soares. Procurou alguém ali na frente. Chegou pesado e fez falta. De La Cruz. De Arrascaeta. Fez o lançamento para frente. Everton Ribeiro. Bola enfiada pelo meio da defesa. Bola. Casco. William Arão. A defesa cortou mais uma vez. Soares. Lançamento por entre a defesa. Soares. Bola enfiada entre a marcação. Chutão pra frente. Bruno Henrique. O River Plate continua mantendo a vantagem mínima. Bola enfiada pelo meio da defesa. E ele aparece pro corte. Finalmente eles tentaram atacar por dentro. Algo que não havia acontecido até agora. Mas não sei se era o caso não. Casco. O Flamengo está levando sua linha de defesa bem adiante. Eu gosto, antes eu não gostava muito, mas eu acho que quando você tem zagueiros com velocidade e inteligência tática para fazer a leitura correta do lance da partida, é uma estratégia muito interessante porque você comprime o espaço do adversário. E a bola fica tranquila com o goleiro. Rodinei. René. Abriu o jogo pela esquerda. Cuéllar. Everton Ribeiro. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo.
René. Cuéllar. Bruno Henrique. René. Cuéllar. Os últimos 15 minutos de jogo estão chegando. Vitinho. O time está muito bem na defesa e não está dando a menor chance para o adversário atacar. Vem o passe. Prato. Recuperou a bola de novo. Mandou por cima. Enzo Pérez. A metida de bola. Prato passou por trás da defesa e recebeu a bola. E agora, o que é que eu faço? Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Cuéllar. A metida de bola pela direita. Quintero tentou a metida de bola. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. René. Rodolfo. Rodrigo Caio. Rodinei. Tentou o passe. Vitinho Cruz. Por cima, subiu! Não conseguiu acertar de cabeça. River Plate. Por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Foi uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. Não sei até quando. Desarmou o adversário e saiu com ela. Soares procurou alguém ali na frente. Olha a batida! Mandou um chute! Gol! Não tinha hora melhor para fazer o gol. O jogo está acabando. Diego Alves bateu roupa nessa. Que beleza! A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. Agora é tempo. Fim do jogo. O time demonstrou mais vontade o tempo todo e o resultado foi esse. Mais uma vitória. Algum comentário sobre a partida de hoje? O River Plate tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas atacando pelo meio e no final isso fez toda a diferença.